cheap, sheep, chop, shop, chair, share, chose, shows. Nessa aula de fonética, você vai aprender a diferença entre os sons do CH e do SH no inglês. Então agora vamos conhecer os sons do CH e do SH em inglês. O CH tem o som ch, ch, ch. Vou repetir. Ch, ch, ch. Como o tchau no nosso português. Então o CH tem o som ch, ch. E o SH tem o som sh, sh, sh. Como no português em chuva e o X de xadrez, né, quando o X está antes de uma vogal. Então o CH tem o som ch, ch. E o SH tem o som sh, sh. Conseguiu pegar a diferença? Ch, sh. CH, ch. SH, sh. Então agora vamos comparar o som de palavras com CH e SH, que são bem parecidas. Cheap, sheep. A primeira, cheap, quer dizer barato, né? E sheep quer dizer ovelha. Veja a primeira, cheap, sheep, cheap, sheep. Eu prolongo o som do I, né? I, cheap, sheep. Chop, shop. A primeira com CH, chop, é o verbo picar. E shop, substantivo, loja, ou então o verbo comprar, to shop. Chair, share. A primeira, chair, cadeira. Share é o verbo compartilhar, dividir. Chip, ship. A primeira, chip, é o chip do celular, né? Um chip do computador, né? Ou chocolate chip. Chocolate chip, que são aqueles pedacinhos de chocolate, né, que tem no sorvete lá. Ou então no cookie, né, aqueles pedacinhos de chocolate são chocolate chips. E o ship é navio. Então, chip, ship. Chew, shoe. Olha só, hein? Chew, shoe. A primeira é o verbo mastigar, to chew. E a segunda é shoe, de sapato, né? Chore, chore. A primeira, chore. Chore são aqueles deveres de casa que você tem que fazer. Limpar o chão, levar o lixo para fora, lavar os pratos. Esses são os seus chores. E shore é o litoral, a costa de um país, né? Shore. Então, por exemplo, North Shore é litoral norte. South Shore é litoral sul. Chose, shows. De novo, chose, shows. A primeira, chose, é o passado do verbo choose, ok? Que é o verbo escolher. E a segunda, shows, é o verbo, né? Show, mostrar, to show. Ou então, show de apresentação, ok? Cheat, sheet. De novo, cheat, sheet. A primeira, cheat, é o verbo to cheat, trapacear, ok? E a segunda, sheet, é folha de papel, né? Paper sheet. Ou então, sheet pode ser roupa de cama também. Cuidado, isso não é um palavrão, tudo bem? Veja que o I ele é bem prolongado, ó. Na primeira, cheat. E na segunda, sheet, ok? O palavrão é shit, tudo bem? Aquele que todo mundo sabe, shit, não é sheet, ok? Cuidado quando for falar sheet, para não falar shit. Catch, cash. O primeiro, catch, é um verbo, to catch, que é pegar, né? E o segundo, cash, dinheiro, né? Cash quer dizer dinheiro. Inclusive em português, muita gente fala, né? Pode pagar em cash, né? É pagar em dinheiro vivo. Watch, wash. A primeira, watch, é o verbo to watch, que é assistir. E a segunda, wash, é o verbo to wash, que é o verbo lavar. Which, wish. Primeiro, né? Qual, quais, which.
E agora, na segunda, wish é desejo, né? Desejar. O verbo to wish, que é desejar. Então, wish, desejo. Batch, bash. Primeira, batch. Segunda, bash. O que é um batch, né? A primeira. O que é um batch? Batch é uma fornada de pão, é um lote de alguma coisa, não um lote de terreno onde você constrói coisas, não. É um lote de produtos, é um lote de algo que você está fazendo, ok? É um batch, ok? E bash é o verbo to bash, bater, esmagar, ok? E agora vamos praticar. Vamos praticar. Eu vou falar uma palavra e você vai ter que adivinhar se ela tem som de CH ou de SH. Vamos lá. Ouça. Cheap. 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 O que foi que eu disse? A primeira ou a segunda? Eu disse cheap. Eu não disse sheep. Eu disse cheap. Percebeu a diferença? A segunda, sheep. A primeira, cheap. Cheap. Mais um. Shop. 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 E aí? É de cima ou de baixo? Eu disse shop. Eu não disse chop. Eu disse shop. Mais uma. X. X. E aí? É de cima ou de baixo? Eu disse X. Eu não disse cheese. Eu disse X. Cash. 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 É de cima ou de baixo? Eu disse cash. Eu não disse catch. Eu disse cash. Shows. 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 Eu disse shows. Eu não disse chose. Eu disse shows. Chew. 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 Eu disse chew. Eu não disse shoe. Eu disse chew. Chip. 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 Eu disse chip. Eu não disse ship. Eu disse chip. Sim, o CH possui outros sons no inglês. Até agora eu fiz um contraste do CH com o SH, mas o CH tem mais dois sons no inglês que você precisa saber. Como você falaria essa palavra? Chef ou chef? Você fala chef. E essa aqui? Champagne ou champagne? Você fala champagne. E essa aqui? Clichê. Você fala clichê. Então, chef, champagne, clichê. Com o som de sh, sh. Ah, teacher, mas esse não era o som do SH? Sim, mas agora você está sabendo que o CH também tem som de sh. Mas por quê? Chef, champagne e clichê são palavras de origem francesa. Peraí, teacher, mas como eu vou saber que as palavras são de origem francesa? Realmente é muito difícil, mas vou dar uma dica para você já já. Tenho mais um som de CH para te mostrar. Como eu falaria essa palavra? Mechanic, mechanic. Eu falo mechanic, mechanic. E essa aqui? Orchid, orchid. Eu falo orchid, orchid. E essa aqui? Chemistry, chemistry. Peraí, teacher. Não, você fala chemistry. Então, mechanic, orchid, chemistry.
Ah, teacher, esse CH tem som de K, é um som de K, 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 K. Sim, tem som de K, mas por quê? Porque mechanic, orchid e chemistry são palavras de origem grega. Nossa, teacher, agora confundiu ainda mais. Origem francesa, origem grega. Como é que eu vou fazer para descobrir a origem das palavras e poder acertar o som do CH? Bom, eu tenho apenas uma dica para você e é essa aqui. O meu conselho é: não tente descobrir a origem das palavras, faça o possível para memorizá-las. Tanto aquelas do começo, que eu te mostrei, que é aquele contraste, né, de palavras parecidas de som de CH com SH, e essas que eu te falei, onde o CH tem som de sh e tem som de k, som de K, né? Você tem que trabalhar a memorização. É o melhor jeito de você fazer, não tem uma regra definida, em inglês está cheio de regra com exceção, então a minha dica de ouro é: memorize as palavras, memorize o som dessas palavras, tudo bem? Assim você não vai errar, fique amigo delas para não errar. E passando rapidinho para avisar que o Inglês Minuto agora está no Instagram, Inglês Minuto BR, Inglês Minuto BR, siga Inglês Minuto BR. E se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. Thanks a lot. See you next video.